Oi, tudo bem? Eu sou Patrícia Davidson, nutricionista há mais de 20 anos. Eu já ajudei mais de 40 mil pessoas a emagrecerem. E a minha missão de vida hoje é libertar as pessoas do tenta-tenta e ajudar elas a conquistarem o emagrecimento definitivo de uma forma simples, fácil e principalmente segura. E no vídeo de hoje eu quero falar com vocês sobre um alimento queridinho que eu utilizo muito no meu consultório e que tem ajudado muitas pacientes a chegarem nos seus objetivos, a laranja moro. Já ouviu falar dela? Não, né? Já ouviu falar de laranja seleta, laranja lima, laranja moro? Não, né? Tenho certeza que não. Há alguns anos a gente vem enfrentando o quê? Obesidade por todo lado. Obesidade e sobrepeso. Quem não é obeso tá com excesso de peso, quem tá com excesso de peso vira obeso. Isso tudo representa uma grande preocupação para a saúde e para nossa sociedade. Então é estimado que 1,4 bilhões de pessoas no mundo sofrem com sobrepeso ou obesidade. A prevalência desse mal quase triplicou desde 75, com 39% dos adultos com mais de 18 anos de idade com sobrepeso e 13% com obesidade. A obesidade, você já sabe, é uma condição de saúde séria, tá? Não é invenção. É causada por desordens metabólicas e principalmente pelo acúmulo de gordura no tecido adiposo, aquele tecido banhoso, sabe? Aquele tecido cheio de banha que você guarda aí na sua cintura, no seu culote, no seu quadril, na sua coxa, nas suas costas, no seu braço. As organizações de saúde recomendam que seja limitado o consumo de alimentos ricos em gorduras e açúcares e aumentar o consumo de bebidas de baixa caloria, como frutas e vegetais, para prevenir justamente a obesidade. Dessa forma, a gente consegue reduzir outras doenças crônicas, para as quais a obesidade é um fator de risco, como diabetes tipo 2, doenças cardiovasculares, hipertensão e até algumas formas de câncer. Se liga nessa dica da PD. O consumo de verduras, legumes e frutas de baixo índice glicêmico são parte essencial de uma dieta saudável e equilibrada. Eles não são apenas ricos em vitaminas e minerais, mas também excelentes fontes de antioxidantes. E os antioxidantes são compostos semelhantes a nutrientes encontrados em alimentos vegetais, que são verdadeiros faxineiros, ajudam a colocar o lixo do nosso corpo para fora. De acordo com uma revisão de 2014 publicada no Journal of Nutrition Biochemistry, os antioxidantes oferecem uma variedade de benefícios à saúde, incluindo fortalecimento da imunidade, redução dos riscos de problemas de saúde associados à idade, como osteoporose, doenças cardíacas e diabetes. Como existem milhares de antioxidantes, seria impossível repassar todos eles. No entanto, existem alguns principais, incluindo as antocianinas, que você já deve conhecer devido aos seus incríveis benefícios para a saúde. De acordo com uma revisão publicada numa revista científica importante, descobriu-se que existem mais de 635 tipos de antocianinas e elas trazem muitos benefícios para a saúde, tipo reduzir a inflamação, ajudar na perda de peso ou manutenção do peso, reduzir o risco das doenças cardíacas, pode reduzir o problema da insulina e de diabetes, pode reduzir os radicais livres e protegem o nosso corpo e nosso código genético, além de proteger o nosso cérebro, diminuindo o risco de doenças como Alzheimer, Parkinson e demências. E você deve estar se perguntando, em quais alimentos podemos encontrar essa riqueza, PD? Papel e caneta na mão, anota aí. Uva, cereja, ameixa, repolho, batata roxa, frutas vermelhas, groselhas e nos citrus, ou seja, nas laranjas, que é o assunto de hoje que eu quero abordar com vocês. O citrus é uma das frutas de maior cultivo ao redor do mundo, rica em nutrientes e compostos bioativos, que são substâncias encontradas em pequenas quantidades nos alimentos, que exercem efeitos benéficos para saúde, incluindo redução do risco de desenvolvimento de doenças. As laranjas podem ser divididas em dois grandes grupos em função da sua coloração. As laranjas douradas e as laranjas sanguíneas. As laranjas douradas, elas são caracterizadas pela cor laranja da polpa e do suco devido à presença de carotenoides, pigmentos que variam entre o amarelo e o vermelho. Já as laranjas sanguíneas seriam caracterizadas pela coloração vermelha intensa da polpa e do suco devido à presença de antocianinas. Atualmente existem três espécies de laranja vermelha que são taroco, moro e sanguinelo. A laranja moro é a mais colorida das três espécies, também chamada de laranja de sangue, e possui sabor adocicado com um toquezinho de framboesa. Ela é nativa da Sicília e cultivada exclusivamente na área em torno do vulcão Etna. É a mais pigmentada e com maior quantidade de antocianinas entre as variedades de laranjas vermelhas, exatamente por serem cultivadas em condições climáticas e ambientais específicas, tais como as da pequena área do leste da Sicília. O seu ativo natural, o Citrus sinensis, que é o responsável pela sua coloração avermelhada e caracterizada como excelente antioxidante. Além de se destacar por ser uma das espécies que possui uma alta concentração de compostos ativos, também é rica em beta-caroteno, licopeno, vitamina C, potássio, magnésio, cálcio e sódio, que vocês já conhecem. As evidências científicas até o momento demonstram potente atividade antioxidante e efeitos protetores das suas células, ou seja, protege as nossas células de danos que refletem o seu
e importante papel na prevenção das doenças, tipo doenças cardíacas e muitas outras formas de câncer, como câncer de intestino, câncer de boca, câncer de mama, câncer de pulmão e câncer de pele. Nos últimos anos, vários foram estudos que têm avaliado os efeitos benéficos do Citrus sinensis, seus compostos ativos no controle do peso e da obesidade. Indivíduos tratados com extrato de laranja-moro apresentaram diferença significativa no peso corporal, IMC, circunferência de cintura e quadril, em comparação com o grupo que não recebeu o Citrus sinensis. Os resultados dos estudos mostram que esse extrato ele é capaz de regular as enzimas que estimulam o acúmulo de gordura, mas também controlar a secreção dos hormônios que controlam o nosso apetite e o nosso gasto de energia, como a leptina e a adiponectina, podendo causar uma redução de 25% até 50% das células de gordura, ou seja, resolve. As antocianinas, quando administradas em adipócitos, ou seja, nas células de gordura, exercem ação antioxidante e de proteção contra a resistência insulínica induzida pelo fator de necrose tumoral, uma substância produzida durante o período de inflamação que causa a morte das nossas células. Ambos os processos, estresse oxidativo e a regulação da ação de insulina, estão envolvidos no acúmulo de gordura corporal. Outro estudo feito em ratos com uma dieta rica em gordura, onde foram administrados água ou suco de laranja-moro ao longo de 12 semanas, os ratos que tiveram uma dieta rica em gordura exibiram aumento do peso corporal, resistência insulínica e aumento do colesterol. Já os que consumiram o suco de laranja-moro, houve uma limitação no ganho de peso corporal. Teve uma melhora da sensibilidade à insulina e diminuição dos níveis de triglicerídeo e de colesterol total. Outro estudo realizado com mulheres obesas com idade entre 36 anos, com índice de massa corporal de 34 kg por metro quadrado, caracterizando obesidade, e voluntárias consumiram durante 12 semanas o suco obtido da fruta da laranja-moro e o resultado na redução dos níveis de colesterol total, do LDL, que é o nosso colesterol ruim. Considerando as evidências apresentadas, a inserção de antioxidantes, seja via alimentação ou como suplementação, atrelada a estratégias alimentares, como uma dieta low carb e cetogênica, podem ser muito eficazes, não só para potencializar os seus resultados no emagrecimento, como também para promover o envelhecimento saudável. Então é isso. Hoje vocês descobriram os benefícios maravilhosos e incríveis da laranja-moro e como ela pode ser uma grande aliada no seu emagrecimento. Espero que tenham gostado e se quiser ver mais conteúdo, se inscrevam no meu canal, curtam, compartilhem, ativem o sininho e me sigam também lá no Insta, patriciadavidson.nutri. Beijos!